Bom, pessoal, feriadão, pessoal, estamos aí, né, aqui na nossa horta, dando uma geral hoje aí, galera, aproveitando esse feriado aí, né, de 15 de novembro aí, pra gente tentar dar uma geral aqui, galera. Desde já quero agradecer a cada um de vocês, né, pedir que deixe aquele like, dá uma força aí no canal, né, deixar os comentários, galera. E aquele que estiver visitando o canal agora que não foi inscrito, se inscreve aí, galera. O canal crescer e chegar para mais pessoas. Aqui em Campos Goytacazes, pessoal, tem feito calor. Todo dia aqui está batendo mais de 40 graus. E hoje, pessoal, é 9 horas da manhã agora. Olha a situação, eu não estou aguentando mais de tanto calor. Aí hoje eu venho mostrar para vocês aqui, quando está muito quente assim, pessoal. A nossa plantação sofre muito, né? Os alfaces, estou conseguindo colher algumas ali, ó. Embaixo do sombrite, né, galera? Só essas aqui que tá fora do sombrite, ó. Algumas americanas, já tá morrendo aqui, ó. Até cresce, já morrendo. Houve muita quentura, né, pessoal? Acaba queimando e ela não aguentando aí, não. E as nossas plantas mais brutas aí, galera? Eu quero mostrar para vocês aí. Que a gente capina, né, a importância, né, da gente estar capinando e deixando essa cobertura morta aqui, ó, do jeito que eu estou fazendo aqui, ó, para proteger nosso solo e pau. É muita quentura, pessoal, é muita quentura no solo. Eu estou aqui agora, o solo está tão quente que já está queimando os pés. Então a gente vai capinando aqui, né, fazendo um trabalho de capino no meio das abóboras também. A abóbora que nasceu aqui, pessoal, está produzindo muito, ó. E vai deixando para ficar aqui uma forragem aqui, ó. Essa cobertura morta aqui, essa forragem aqui, ó, para estar protegendo o solo aí dessa quentura aí, pessoal. Eu digo assim, é muito, o solo é muito castigado com esse sol aí. E dessa forma a gente vai fazendo aqui, ó, e protegendo um pouco as nossas plantas também aqui, ó, dessa figura aí. Então é muito importante, pessoal, estar fazendo esse trabalho aí em época de muita quentura, na plantação de vocês, na horta de vocês, quando vinha capinar, né, deixar esse mato, né, que a gente corta, deixar em cima do solo, não rastilhar. No inverno eu rastilho, porque ele vem quando a gente vem molhar, ele vem a pegar novamente no solo. Mas agora no verão, com esse calor que está aí, eu não rastilho não. Eu deixo ele, ó. Ainda mais aqui, ó. Tem pessoas, a abóbora já está produzindo bastante aqui, galera, ó. Aí tem pessoas que falam assim, ah, Daber, eu planto a abóbora no capim, não deixo no mato. Galera, planta nenhuma no mato produz. Aqui, ó, vou tirar algum pé de mato aqui. Que der para tirar com a mão, que eu vou tirar, ó. A planta vai estar no limpo, né, pessoal? Tem gente que diz que deixa no mato que ela produz mais. Eu não gosto de deixar no mato, não. Eu gosto de limpar. Conforme eu falei aí, deixar essa forragem aí no solo aí. Vou mostrar ali, cameraman, como eu já fiz ali por trás. Então, galera, aqui está toda a capina. Já fiz hoje, ó. Pelo outro lado ali, ó, aonde tá o mato mais grosso assim, ó, a gente não pode deixar no meio da planta, né, que aqui é cebolinha, alface, aí não tem como deixar no meio da planta, mas eu puxo aqui pra entre o canteiro, ó, e essa planta vai virar matéria orgânica aqui. E daqui depois ela vai voltar pro nosso canteiro, né, pessoal. Quando eu for preparar novo canteiro aqui, ela já vai estar, ela vai entrar aqui em decomposição, né. E vai. O alface está morrendo aqui, velho. Tanto que foi. Ela vai entrar em decomposição e vai virar matéria orgânica aí para nutrir o nosso solo aí. E é isso aí, galera. Hoje aqui mesmo, né, feriadão aí, a gente tá aí desde as 4 da manhã aí, pessoal. Porque é muita quentura aqui em Campos Goytacazes. Hoje vai ser um pouquinho mais fresco, porque virou aqui um ventinho do sul, né? E eu acredito que ainda está aí uns 30 e poucos graus hoje já, 9 horas da manhã. Então que vamos ali, cara. Vou mostrar mais aí.
Aqui, galera, foi onde a gente já capinou outras vezes, né? E deixou. E esse mato aqui no solo, ó, o solo fica bem mais nutrido aqui, ó. Cuidado aqui, aqui. Tô com ciúme nessa pimenteira, pessoal. Olha a coisa linda, ó. A pimenta nossa aqui tá bem bonita aí, pessoal. Vamos com a mão assim, ó, pra não atingir a raiz do pimenta. Vai capinar aqui também e rapidinho vai. Com esse sol tá aí, galera, rapidinho vai secar esse mato aí. A gente tá aproveitando aí o feriadozinho aí para tá dando uma capina aqui no nosso, na nossa horta aqui, galera. A única que tá aguentando um cadinho aí no calor aí, pessoal, são as americanas aqui, ó. Mas também a gente vem capinar, não vou nem capinar perto dela, não. Aonde capina, acaba o sol queimando também aí. Ó, aqui no meio de quiaba também, pessoal, fiz a mesma coisa, ó. Capinei e deixei todo esse mato aqui, ó. Olha como é que ele vai proteger o solo aqui, pessoal, ó. Tinha muito mato, né? É, com esse calor também, o mato estava bem alto e já estava prejudicando aqui essa moitinha de quiabo aqui, né? Aí estou dando a capinada e, conforme eu falei, estou deixando aqui o mato, né? Para estar protegendo o nosso solo aí. Então, galera, é isso aí. O vídeo de hoje é esse aí, passando aí só para mostrar a vocês. Feriadão, os trabalhos aqui na nossa horta não para, né? É, horta é trabalho todos os dias. Então é isso aí, a gente vai capinando. E falar para vocês, né, a importância dessa época do ano, a gente deixar, quando capinar, deixar esse mato cobrindo todo o solo aí, para estar dando uma proteção bacana no solo, e o sol não vindo castigar muito aí, né, pessoal? Agora vai vir aí mês de dezembro, janeiro, fevereiro e até março, que são mês muito quente, de muito sol, e esse mato, essa matéria orgânica que vai ficar em cima do solo aí, vai ajudar muito, muito mesmo, a proteger nosso solo para futuras plantações aí. Então, galera, a dica hoje que eu vou deixar para vocês é essa. Não esqueça de deixar aquele like bacana, se inscrever no canal e deixar os comentários aí. E até o próximo vídeo.